tem que ter um não, existe essa imunidade também. Então, deixa eu lhe falar, mas quando a pessoa tá imune, lembra que a pessoa tá imune, nem o fazendeiro pode votar? Eu queria saber o seguinte, depois que eu votar na roça, o Lampião pode também mexer no meu... No seu voto, não. No meu voto, era isso que eu queria saber, entendeu? Não. Porque eu sei que, tipo, pode ter imunidade antes do... Como não, eu quis dizer que se a pessoa que você for colocar na roça for o Lampião, ela pode se salvar da roça. A pessoa, entendeu? Por quê? Por isso que eu falei que sua pergunta tava sendo estranha. Mas por que pode se salvar da roça? Pode Porque não. Ele pode ganhar imunidade. Aí ele fala antes, a imunidade é antes de indicar. Não. Se ele tiver imune, então, ele tem que... Sim, então, igual falou da Milady. É, então, aí eu já não indico. Então, porque você iria indicar e não pode porque a pessoa ficou imune. É, mas eu queria saber, se um exemplo, eu boto como, deixa eu ver, se tivesse as quatro pessoas lá no banquinho e tivesse no poder, você pode tirar quem você quiser da roça. Ah. Eu acho que não pode tirar o meu. O indicado do fazendeiro vai direto, é. Acho que não pode, né? Pode me indicar que eu vou direto. Se você fosse fazendeiro, tu botava eu, né? Acho que não. Eu votava, sim. Acho que não, porque você já ia pela casa. Ah, eu sou inteligente, não sou burro. Mas se você fosse mais inteligente, você poderia me colocar pra ver os seus amiguinhos se votar também, quem eles queriam votar. Como assim? Ver as pessoas se posicionar, ver depois de mim quem eles votariam. Ah, tem a Dai. Tem a Aline. Terça-feira a gente conversa. Fique à vontade. Ai, meu Deus. Me mande que eu tô afim de voltar fazendeiro. Ficar com esse chapéu aí na cabeça. Será que vocês vão conseguir me colocar na roça na quinta e se eu voltar fazendeiro de novo? Porque vocês tentam colocar já tem desde a primeira... Da segunda roça, eu acho. Mas eu sempre tive um motivo pra votar em você. E vocês nunca conseguem, né? Me colocar na roça. Tá difícil, aí faz né? parte do jogo, né? Tentam. Mas então a quinta roça eu garanto que você vai estar. E não vai voltar fazendeiro. Quer apostar quanto? Vão me vetar antes? Quer apostar quanto? Vão me vetar antes. Quer apostar quanto? Não, porque vão me vetar antes. Quer apostar? Não. Eu concordo. Eu vou. Eu não vou estar fazendo isso. Você vai direto pra roça. Eu sei que eu vou estar na casa. No máximo você volta pra casa. Pra minha casa? Não, pra cá, pra sair. Na quinta. Você pode voltar como você pode sair. As únicas opções. Mas como vocês falam direto. Ou né, você pode pegar o Lampião né? também, ó. Mas como vocês falam. O quê? Eu vou sair. Não, em nenhum momento eu falei pra você que você vai sair. Falado. Então, mas vocês é vírgula. Eu acho que tem duas possibilidades. Ou você sai ou você volta. Eu também. O Bill, qualquer participante aqui. Agora, na minha leitura, eu espero que você saia. Ei, se estiver pronto, guarda. Se eu votar, é uma ameaça, né, pra vocês. Pra mim, não. Pra tudinho. Pra mim, não. É, pra tudinho. Não. É que vocês acham que eu saio. Vocês depende acham... da roça. Então, mas na leitura de vocês... Eu só faço uma leitura a partir do momento da roça. Se eu... Uma leitura que eu tenho de você em uma roça, com tal pessoa, você sabe. Agora tem roça aí que talvez você volte. Aí se eu votar com essa tal pessoa, e aí? Vou continuar em você. Mas se eu votar com essa tal pessoa... Aí eu vou montar outro tipo de roça que eu acho que você sabe. Aí vai ameaçar muito se eu votar com essa tal e com essa tal pessoa. Não. Eu faço questão de ir pra roça com você. Aí eu tiro minhas conclusões. Menina. Se eu sair pra você, sair de cabeça erguida e ver que aqui não era o meu lugar. Então você tá comigo no banquinho de terça. Pede pra eu precisar botar em agora? Você. Agora? Nessa não, na outra. Se for necessário, eu vou. Então peça, vamos. Eu vou. Topa? Eu topo. Pronto, um fazendeiro me coloca e você pede pro pessoal botar em você. Agora você tem que ser homem pra poder você falar, tipo assim, coloque eu. Eu sou homem. Então pronto. Sou igual você que fala uma coisa e faz outra. Eu não. Uh-huh. Vamos, então vamos sentar junto no banquinho de terça. Da outra semana? Aham. Uh-huh. Não precisa apertar sua mão, precisa apertar de quem eu preciso. Pra estar na roça. Então tá. Não aperta a mão de inimigo. Ah, tá, então terça-feira a gente senta junto lá. Deixa eu. Boa sorte pra você. Pra você também, meu camarada. Ai, o jogo ficou gostoso.